Você tem quantas empresas? <laughs> 19. Não, não. são oito hoje. Oito CNPJ. E como que é essa parada de ter sócios, mano? Como que você <laughs> escolhe os seus sócios? Por exemplo, eu, eu, a gente se deu bem porque a gente é a mesma pegada e, tipo, com fio de olho fechado. É isso. É isso. Tem que bater o santo. Eu nunca. Na verdade, é assim, ó, todas as minhas empresas, os meus sócios, na maioria das vezes, são pessoas que também falam do mesmo segmento na empresa. Então, tipo assim, eu tenho um hotel lá em Araçoiaba. O meu sócio desse hotel é um cara que vive para isso. Tá ligado? A vida do cara é isso. Ele gosta do segmento. O cara é meio que em roça pra caralho. E você olha no olho, mano. Tá ligado? A gente que que, que tem a sagacidade mesmo de. de... Eu falo isso pela. pela... Pluralidade que eu acredito que eu tenha, tá ligado? Do mesmo jeito que eu falo com vocês aqui, eu vou na quebrada e falo com fulano, eu vou lá em Alphaville e falo com fulano, eu vou lá na empresa e falo com o dono, com o CEO e o caralho. É, é a questão de ser um cara mais plural, sabe? De poder se adaptar. O poder de adaptação é o que vai te levar pra um caminho mais forte também, sabe? O Bruce Lee falava isso, né? Be water. Seja água. Se adapte a todos os recipientes que te colocaram, tá ligado? Foda. É. E aí, eu olhar, no olho, eu olho aqui e falo, mas esse cara tá na maldade comigo. Não, esse maluco. Tá, tá de verdade aqui, aí você vai se blindando obviamente, mas assim, todas as minhas empresas eu tenho sócio é, e nem tô, por exemplo quando eu tô fazendo novela, eu fico trancado seis, oito meses no Rio de Janeiro e estúdio caralho, nem sempre eu consigo estar tá no dia a dia, aí meus sócios mandam as coisas mais pontuais no WhatsApp, a gente resolve, faz um call todo dia, é a milhão mano, mas, mas dá mas é que a gente fica nesse receio de tipo, mano investir no que? fazer isso, e se der errado, fudeu, cadê a grana tá ligado, a gente fica muito nessa, porque é o meu, acho que é a mesma fita de o quanto cobrar Pra fazer tal bagulho. Você tem agência, não tem? Tem. Então, tipo... Caralho, quanto é que vale pro Igor falar desse controle remoto aqui? Depende. A Qual a gente... propriedade que você tem no controle remoto? Quantos seguidores você tem? Qual o teu engajamento? Quantas pessoas assistem seus stories? Fico... Tudo isso é um cálculo que a gente faz. Tá ligado? É muito foda, porque eu falo assim... Caralho, mano. Como é que... Porque às vezes você... Mano, é, é, acho que é, é essa brisa de novo, tipo... Mano, é 30 mil reais. É, eu, você fala, não, mas 30 mil reais, os caras não vão pagar 30 mil reais. Ué, depende. É, então, mas essa brisa que não fica, entendeu? Se você acreditar primeiro de tudo, é você acreditar que você vale 30 pau. Você acredita que você vale 30 conto? Não, eu acredito que vale um milhão, então, cara. Então, cobra um milhão, viado. Isso mesmo. É isso. <laughs> eu nunca vi o dono da Coca-Cola reclamando com a Dolly que ele vende mais barato. Você acredita ah, na mano. qualidade do teu produto, você põe o preço que você quiser. Qual o preço? o que eu quiser. Véio. Você não, não se precifica o trabalho dos outros. O meu preço é 10. Você tem pra pagar, não tem? Então sorry. Tá ligado? Foda-se. Quem tiver 10 vai me levar. Mano, é que nem quando vai prestador de serviço, qualquer bagulho fazer em casa lá, às vezes o cara fala, mano, é tanto. E parece só caro, só que eu fico, mano, mas é o cara que faz o trampo, é. né, truta? Eu era muito chorão, eu era muito chorão. Depois que eu. Ah, não, chorão chora, chora, mas. Eu, eu, eu vi alguém falando de desse, esse discurso de, porra, trabalho, trabalho, e agora o cara fala isso, é isso, mano. Tenta dar um chorãozinho, mas é isso, não, é isso. Pedir desconto é diferente de precificar o trabalho das pessoas. Tá ligado? Você virar para mim e falar assim: ô Tito, eu tenho essa carteira aqui para te vender. Eu Queria. que fiz, eu que fiz, custa 100 reais. Isso é uma carteira? É, um porta-cartão. Deixa eu ver. Bota, esse bota os cartões aqui, ó. Se aparecer para nós mesmo, mano. Caralho, isso aí é bala. Tô zoando, cara. Isso é do Batman, <laughs> viu? Que é, louco é. essa carteira. E aí o porta-dinheiro atrás. Aí, mano, é, eu fiz 100 reais. Aí eu vou falar: porra, mas não vale 100 reais isso aqui, mano, é 50. Isso é uma coisa. Agora você virar para mim e falou: Titã, tem aqui, ó, sem conto. Essa carteira que eu fiz, falou: Puta, mano, eu não tenho 100 reais para pagar. Se eu te der 80, você me vende por isso? Aí eu tô te apresentando a minha realidade e tentando um desconto. isso é da hora. Agora não dá para precificar o trabalho de ninguém. O cara vai pintar minha casa. Eu falei isso aqui em um no, no IGTV que eu fiz que viralizou pra caralho. Tem mais de milha de views. Sério? Porra. Falando que as pessoas precificam muito o trabalho dos outros. Porque a gente né, tem a história do final da escravatura muito recente. E as pessoas estão dispostas a pagar pelo palpável, mas não pelo trabalho, porque o trabalho era escravo. Então vem isso enraizadíssimo na gente. Você paga 10 milhões numa casa, o cara te cobra 2 mil pra pagar. Você fala, tá caro? Fala, 2 mil pra pagar. Você pagou 10 milhões na casa, o cara vai. É o trabalho do cara. Mas o trabalho não é. Tá ligado? O trabalho não é pago, mano. É escravo o trabalho. Entendi, Já, entendi. Aí o cara não consegue valorizar o, o trabalho das pessoas, porque a gente tem isso. Obviamente, isso tá se desmistificando, isso tá acabando, se Deus quiser, né? Mas por isso que as pessoas acham tudo caro, precificam o trabalho dos outros, por isso que acontece. Pô, eu, eu, mano, eu vejo esses caras que falam assim, nah, mas é fácil, porra, mas é fácil pro cara que trampou, que estudou, fez a parada acontecer, tá ligado? Sim. Você vai. Vem... É fácil? Faz lá, faz, faz lá. <laughs> Ué, se alguém virar pra mim e falar, mano, mas o que você faz é muito fácil. então não me paga, faz Meu tio tinha... na mecânica era assim, mano. Eu trampava com ele Mas tá certo, velho <laughs> oh, Ó, uma vez, eu lembro que, mano Uma vez ele, ele gosta de andar de skate, né Aí eu tava trampando assim Aí ele tinha colocado na rodinha nova Tinha pego um long Você anda de skate, é isso? Não, meu tio anda Seu tio anda no skate. Aí ele falou assim Falei, ah tio, eu, moleque foi quanto você pagou nessa rodinha de skate? Aí falou, essa pergunta não se faz, hein Mas foi 200 conto nossa, cara ele falou... aí, aí, aí me deu uma dura, né? Você tá vendo o negócio? Isso aí é do brasileiro. Essa pergunta não se faz. Por quê? Porque ele tem vergonha de ter falado que o preço é alto. É. A gente tem vergonha, mano. De... Por isso, esse é um bagulho que se faz, se deve fazer. Ô, mano, quando você paga nessa água aí? 10 conto? Caralho, mano. Que louco, vai 10 conto numa água, tá voando, danado. É só que eu, que A minha... gente vem com o um bagulho ao contrário. A minha mentalidade. Ah, não vou. Quando você põe o celular aí? Ah, não, não. Foi um negócio aqui. É. Tá... Não, eu paguei 15 conto no celular. Foda-se, velho Tá ligado? Tem que falar, mano. Tem que desmistificar isso. não a gente vai ser pra sempre o coitadinho e o mundo inteiro. Todos os países voando e a gente é aqui o pobrezinho, o coitadinho. Entendeu? Não, mas tem muita coisa aqui dentro. É que eu, é eu para é ele eu pertenço na mentalidade de querer curiar mesmo assim. De, tipo... Mas tem que ser curioso, velho. Curi... A curiosidade é cria gênios, mano. A curiosidade é quem cria os gênios. Você pode estudar pra caralho na escola, foda-se essa merda de coreba. Se você não tiver curiosidade e interesse, você, não vai, você vai ser aquilo, limitadíssimo, mano. O que cria o gênio dentro de você é a tua curiosidade, o quanto você se interessa pelas coisas, velho. Mas, mas essa parada é verdade, mas você fala assim, quanto você pagou no, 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 no carro? Você fica, ah, não... É. não eu não, sempre é, rolo. É que, não, não, mas tava no esquema. Nem sei. é zero, isso aí tá mais ou menos. É. Eu, eu sou isso, eu falo Não, isso. não pode Nunca ser. Nunca falei o valor. Ah, quanto que foi? Não, é <laughs> não, mas é caro, não é mais. É, foda Não pode, velho. Não pode, tem que dar no meio mesmo. É, mas aí tem que aprender, né, velho? Você tem que saber para quem falar, como falar e o que falar. Porque as, mas, mas às vezes a gente tem esse defeito, mas às vezes a gente não fala para não criar zoião. Entendeu? É, que um, foi uma coisa que nunca me assustou. Sério? Nunca me assustou. Inveja, nunca me assustou. Meu mas bagulho é... com Deus é muito estreito. Você vem de zoião que eu tô com um colírio dietético de aqui. Pode vir de olho gordo <laughs> que meu colírio é da porque, porque às vezes às vezes quando a gente conquista alguma coisa ou, ou está prestes a conquistar, a gente fala, não vou falar pra ninguém. Pra não, não azedar o bagulho. Você é foda, você Aí, zero. ó, a casa que eu vou pegar aqui, ó. Foda-se. Eu nem vi a casa e já tô falando. Ixi, tá <laughs> cantou, hein? Foda-se, foda-se, mano. Você se for crê. pra ser, Deus vai fazer seu. mano. você não crê em olho gordo, então. Mano, o que é do homem, o bicho não come, velho. Tá ligado? Se é pra ser seu, vai ser seu, mano. Pode vir fulano, ciclano, baiano. Foda-se, velho. Se for pra ser seu, vai ser seu, mano. Você só tem que fazer, tá ligado? O que... Você tem que dar um jeito de o que é seu fazer e chegar em você. Mas se é seu, é seu, mano. Tá ligado? Eu não acredito. Eu tenho escrito aqui, ó, corpo fechado, tatuado aqui, ó. Meu corpo é fechado com Deus, lindo. Se você vem é em pode vir, faz o que você quiser. Eu, eu, eu acredito é isso. E, e foda, foda, foda. Ah, a minha meta Zoyan. agora é comprar uma casa, pai. <laughs> é. tô atrás, tem que ser meu... mesmo, tem que ser mesmo. Porque, mano, mas eu, fico, não, eu, quero fico nessa. Casona, eu quero uma casa, eu quero uma casa pique dele lá. É, ué, Ah, não, aí tem que trabalhar um pouco mais. <laughs> né? é. Não, mas tem que trabalhar aí. Tem que trabalhar um pouco mais, né? Não, mas aí trabalha.